Cavalier King Charles Spaniel, uma deliciosa raça de companhia. Olá, tudo bem com você? Bem-vindo ao nosso canal do YouTube sobre fatos curiosos. Aqui, vamos compartilhar fatos e informações interessantes sobre uma ampla variedade de tópicos, desde ciência e história até cultura pop e entretenimento e também sobre animais. Hoje vamos falar sobre a raça de cães Cavalier King Charles Spaniel. Nos próximos 10 minutos, abordaremos tudo o que você precisa saber sobre essa raça encantadora e amada. Vamos começar com alguns fatos básicos. O Cavalier King Charles Spaniel, ou simplesmente Cavalier, é uma raça pequena de cachorro toy. Eles pesam entre 3 e 18 libras e têm cerca de 12 a 13 polegadas de altura no ombro. Eles têm uma pelagem macia e sedosa que vem em várias cores, incluindo preto e castanho, rubi, blenheim e tricolor. Cavalier são conhecidos por suas personalidades amigáveis e extrovertidas. Eles são afetuosos e adoram estar perto das pessoas, tornando-os ótimos companheiros para famílias e indivíduos. Eles também são cães adaptáveis e podem se dar bem em ambientes urbanos e rurais. Uma coisa que diferencia os Cavaliers de outras raças de cães pequenos é sua história. Eles foram originalmente criados na Inglaterra no século XVI como cães de colo para a nobreza. Eles foram especialmente favorecidos pelo rei Carlos II, que ficou tão apaixonado pela raça que permitiu que eles estivessem presentes em todos os locais públicos, incluindo as casas do parlamento. Hoje em dia, os Cavaliers ainda são populares como cães de colo e companheiros, mas também se destacam em uma variedade de outras funções. Eles são frequentemente usados como cães de terapia, devido à sua natureza gentil e empática. Eles também são cães de grande agilidade, e muitos até se tornaram cães de serviço para pessoas com deficiência. Quando se trata de treinamento, os Cavaliers geralmente são fáceis de trabalhar. Eles estão ansiosos para agradar e responder bem às técnicas de reforço positivo. No entanto, como todos os cães, eles requerem algum treinamento e socialização para garantir que cresçam e se tornem adultos bem comportados e bem ajustados. Uma coisa a ter em mente é que os Cavaliers são uma raça relativamente saudável, mas eles têm alguns problemas de saúde comuns a serem observados. Estes incluem problemas cardíacos, particularmente doença da válvula mitral, bem como displasia da anca e uma condição chamada siringomielia. Como acontece com todos os cães, é importante fazer exames e exames veterinários regulares para detectar qualquer problema de saúde com antecedência. Em termos de necessidades de exercícios, os Cavaliers não são cães extremamente energéticos, mas precisam de exercícios diários e estimulação mental para se manterem saudáveis e felizes. Uma caminhada diária ou brincadeira no quintal deve ser suficiente para a maioria dos Cavaliers, mas eles também gostam de brincar de buscar e outros jogos. Agora, vamos falar sobre preparação. Os Cavaliers têm uma pelagem longa e sedosa que requer escovação e cuidados regulares para evitar emaranhados e emaranhados. Eles também precisam de banhos regulares para manter a pelagem limpa e brilhante. Além disso, suas orelhas devem ser verificadas regularmente e mantidas limpas para prevenir infecções. Por fim, vamos falar sobre algumas curiosidades sobre os Cavaliers. Você sabia que eles costumam ser chamados de consoladores spaniels por causa de sua tendência de se aconchegar com seus donos? Ou que eles foram retratados em muitas obras de arte ao longo da história, incluindo pinturas de artistas famosos como Van Dyck e Gainsborough? Em suma, o Cavalier King Charles Spaniel é uma raça encantadora que conquistou os corações de muitos amantes de cães em todo o mundo. Com suas personalidades amigáveis, natureza adaptável e comportamento afetuoso, é fácil ver por que eles são companheiros tão populares. Obrigado por assistir, e nos vemos na próxima!